Potter aqui de novo, galerinha. O Zero Potter na área com ele, Link do The Legend of Zelda. Galera, tá com a cara preta esse Link, né? A cara dele tá preta, galera. Tá preta porque ele matou uns bichinhos por aí, viu? É isso aí, galera. As aventuras de Link do Zelda aqui em Dark Souls 3. Que loucura, galera. Ô louco, meu. Como assim? Link do Zelda? No jogo Dark Souls? Oxa vida! É isso aí, galerinha! É isso aí, é o Link! É isso aí! É isso aí! E quem tiver gostando, galerinha, deixa aquele like bem maroto, bem bonito, bem cheiroso, aqueles comentários show de bola, galerinha! E vamos para mais um boss! Vamos lá, estamos aí com o arco do Link, né? O arco do jogo. Por enquanto estou usando esse arco de madeira, mas eu vou mudar, galerinha, eu vou mudar, viu? Por enquanto estou com esse arco aqui primário. Mas vou mudar. Vou mudar. Botar um arco bem bacana. Ih, acabou ali, acabou ali, acabou cá. Então só resta aquele lá. Florzinha verde. Vambora. Que vamos, galerinha. Grande árvore da madeira apodrecida. Oba! Galerinha, no próximo boss eu volto aí com mais um pouco de Link, beleza? E fui, galerinha.